Fala, gente, mais uma vez aqui no canal Gol1 Blog. Hoje eu trago para vocês nada mais nada menos aí uma solução que é gol quadrado com barulho na frente, tá? Na roda da frente vou falar algumas possíveis soluções, né, de alguns defeitos, tá? Para você que tem um gol quadrado e tá notando aí que ele tá puxando para um lado ou ele tá fazendo barulho na roda da frente, independente do lado, eu vou explicar algumas coisas que podem ser. Primeiro você vai ter que notar o volante também, tá? É muito importante, se você tem um gol e tá escutando barulho na roda da frente, você vai ter que ter bastante atenção no volante dele, ok? Por que no volante? Geralmente se tiver um barulho de um lado ou de outro, se o barulho for do lado esquerdo, por exemplo, certo? O barulho do lado esquerdo, aí você nota esse volante dá uns puxões assim quando acontece esse barulho. Se for isso, pode ser algum problema na caixa de direção, certo? Ou no amortecedor, ou talvez na parte de amortecimento da suspensão dianteira do lado esquerdo, ok? Também poderia ser no câmbio ou na frente do carro. Se seu carro já foi batido, né, procure pesquisar sobre seu carro antes de comprar, lógico. Mas se você já tem ele bastante tempo, procure se informar se já foi batido alguma variação de cor na frente do carro por dentro, tá? Na longarina ali do veículo. Sempre se informe quanto a isso no seu caso, ok? Sempre pesquise bastante sobre o seu carro, por quê? Se você pesquisar bastante, você tem aí um diagnóstico do seu carro. Abra ali o capô, vê a mini frente, que é onde você está vendo aí, ver se o radiador já foi trocado. Se foi trocado, indicaria talvez uma batida. Talvez o radiador já teria dado defeito, mas pode indicar uma batida, tá? Assim como as estruturas do radiador, né, a frente do motor ali, o alternador ou a longarina em si, tá? Sempre procure pontos de pintura novo, porque aí você vai ter uma referência, tá, quanto a isso. Lembrando que carros rebaixados tendem a ter um pouquinho mais de problema na frente, tá? Porque pode apresentar problema no protetor de cárter, tá? Que pode estar batendo no chão do lado esquerdo, alguma coisa solta do lado esquerdo, ok? Nem sempre é um defeito grave, às vezes pode ser simplesmente alguma coisa batendo ali na parte do carro, na parte da frente do carro, ok? Alguma peça solta, um galho solto, tá? Assim como um coletor de escape, alguma coisa assim, ok? Uma correia com barulho, um protetor de correia com barulho também, uma ventoinha. Sempre pesquise, peça para alguém ficar no carro ali, ligar o carro, se você puder ligar o carro. Você vai na frente, abre o capô e tenta saber de onde vem o som ali, mais ou menos na frente do carro ali, tá? Se não for caso de hemocinética ou se não for roda, tá? Outro defeito que o Gol dá bastante é o problema de coifa, tá? Porque a coifa ali da hemocinética na roda, tá? Ela tende a dar defeito, tá? Quase 100% de certeza de defeito ser sempre na hemocinética do lado esquerdo ou direito, independente, mas é mais do lado esquerdo, tá? E é um defeito que é um pouco difícil de resolver, assim, não é que é difícil, mas você vai ter que tirar a roda, tá? Antes de tirar a roda, já afrouxar talvez o parafuso. É uma coisa que, se eu fosse fazer um vídeo explicando esse defeito de hemocinética, ficaria bem longo, tá? Eu teria que explicar pausa a pausa, tipo, todo o defeito e como resolvê-lo. Isso ficaria um vídeo grande e não daria para colocar em um só vídeo, ficaria muito longo mesmo. Por que a hemocinética? Geralmente ela rasga ou dá algum defeito ali, estraga uma peça dela, porque são 3 esferas geralmente, tá? E ela tende a fazer um barulho quando vira para algum dos lados, quando passa no buraco, quando acelera, desacelera, tá? Isso pode ser a hemocinética, tá? É fácil de trocar se você levar na mecânica, um serviço de um dia, tá? Dependendo do seu carro, tá? Também tem o problema do rolamento dianteiro. O rolamento dianteiro pode ser o barulho se for pode ser rolamento. Procure se informar aí sobre o rolamento do seu carro. Se tiver com defeito, troca. Rolamento não é bom você deixar ele, lógico, não é bom deixar nenhuma peça ruim, mas rolamento, principalmente assim como o freio, o rolamento tende a dar muito defeito, e se o rolamento travar, o seu carro pode girar, capotar, e não é legal. Claro que não é legal, girar e capotar é uma coisa que você não vai querer, então preocupe-se sempre com a segurança do seu carro, né? Se seu carro está seguro, você está seguro, então é isso que você tem que fazer, ok? Lembrando também que pode ser o disco empenado ou o sistema de freio dianteiro, né, com defeito, né, talvez travando algum partícula de borracha, que é pedaço de borracha do freio, né, alguma coisa assim, das mangueiras que vai, né, tá travando, alguma coisa assim que travou. Lembrando que também, se seu carro já bateu desalinhamento, né, forçaria um lado, e se ficar forçando, tipo assim, se seu carro está torto, né, aí quando passa em algum buraco, quando você vira para um lado, aí tende a forçar aquele lado lá, fazer alguns barulhos, tipo forçando a hemocinética, ficar torta, né, entendeu? Isso também poderia ocasionar barulho na roda dianteira, assim como em qualquer parte do veículo.
sempre cheque o rolamento do seu carro, sempre tenha certeza que o seu carro está em dia, está com rolamento legal, para você não passar aí por apuros na estrada, ok? Lembrando que se você tem um Gol daquele tipo BX, o Gol antigo, tá? O Gol com motor de Fusca. Por que o Gol BX, o Gol com motor de Fusca é diferente? Não é que é diferente, é que as peças deles, sim, é um pouco diferente, porém as peças deles são um pouco mais fáceis de encontrar e os defeitos são mais fáceis e mais difíceis. Por quê? É mais fácil você achar e resolver o defeito do BX, tá? Só que se tiver com barulho excessivo lá na frente, vai ser um pouquinho difícil você achar olhando na frente do carro assim com o motor ligado, se for um barulho no motor, ok? No caso do BX, o barulho poderia vir da ventoinha que estaria batendo na chapa, tá? Já que não tem radiador, ele tem um motor de Fusca, então ele tem um motor de Fusca, então é a ventoinha que está batendo na chapa, tá? Ou poderia vir do sistema de suspensão, tá? Que é semelhante do Gol quadrado normal, só que ele muda algumas coisas ali. Ou o pneu, step solto, talvez, algum tanquinho de expansão solto também, da que você batendo ali, assim como farol, grade. Os barulhos podem vir de vários lugares, tá? Já que esse carro tem o step no motor, o step no motor faz algum barulho, de vez em quando faz, quando você não aperta o step ali, quando não tem um parafuso original, ou quando tá solto mesmo, que as pessoas deixam, tem gente que deixa, só põe o step ali, fecha o capô e de boa, tá? Ou um parafuso menor, ou uma adaptação gambiarra ali, tá? Então sempre procure manter seu carro 100% original, para você não passar aí por apuros ou sustos na estrada, ok? Certo, se seu carro não é um Gol BX com motor de Fusca, porque o Gol BX com motor de Fusca é diferente, se ele é um da linha com motor a água, né, um AP ou um CHT, tá? O AP tem o fato da correia, tá? Poderia ser a correia, o sistema de suspensão. Se for um CHT, poderia ser a corrente que está desregulada, está desajustada, tá? Poderia ser um defeito mais simples de resolver, porém é um defeito mais fácil de achar, né? Porque o barulho da corrente geralmente, né? Se quebrou algum tensor também, dá pra saber, dá pra achar, né? Mais fácil, tá? Lembrando que nos carros antigos, né, da linha do Gol, o sistema de suspensão é aquele que a mola é superior, porque ela fica na parte mais alta do amortecedor, tá? E é um sistema um pouco mais fácil de você mexer, né? E de você achar defeitos. Lembrando que o Gol foi lançado em infinitas versões dele, tá? E alguns têm tanque de expansão, outros não. Tanque de expansão que eu falo é tanquezinhos, na verdade não é só de expansão, é o tanque ali na frente, tá? Um tem um radiador diferente do outro, lógico. O motor 2.0 é um motor diferente do 1.8. Por que o motor 2.0 é um motor diferente do 1.8? Porque o tamanho dele em si, tá? E o sistema de radiador, né, entendeu? É um pouco diferente, tá? Lembrando que também pode ser uma coisa bem simples ali na frente ali que está fazendo barulho, tá? São na verdade duas coisas que podem estar fazendo barulho, que eu creio que seja também. No caso do Gol antigo, esse com para-choque assim ainda, né, aquele para-choque plástico, né, que cobre toda a traseira, toda a frente, poderia estar soltando o para-choque em si, poderia estar solto essa borracha aí, ó, também. Ou se você tiver um farol neblina, poderia estar bambo. O farol, no caso desse carro aí, solta demais, tá? O farol desse carro aí solta demais, então sempre fica atento a isso. Preocupe-se sempre em ver as peças do seu carro se não está caindo ou se não está tendo algum problema, porque geralmente isso acontece com muita facilidade. É uma coisa que o Gol tem um problema dele, que as peças soltam demais, tá? Na época até que talvez não acontecia muito isso, mas já tinha aquele negócio de não travar direito, entendeu? Então você procure sempre travar as peças do seu carro. Lembrando que ele já passou por muitos anos de donos, tá? Então o que acontece? O cuidado vai diminuindo, as pessoas não ligam, só compram para ficar um tempo e já vende, entendeu? Então sempre preocupe-se com o seu carro, tá? Sempre cuide do seu carro, porque ele é o seu bem maior. É o seu bem maior e vale a pena você manter o seu carro em dia, ok? Lembrando que o Gol foi lançado em 1980, tá? Projeto de 77, mas foi lançado em 1980. Projeto de 77, 1977. 1977 é um projeto antigo, certo? Se ele foi lançado em 77, se o projeto de 77 foi lançado em 1980, pensa, tipo assim, desde 1980 pra cá já tem bastante tempo mesmo. Nem se fosse 77, porque já, tipo, imagina quantos donos já possuíram o seu carro antes de você. Por mais que ele seja seu a vida inteira, os cuidados podem ter sido os maiores, né? Tipo, você cuidou de manteve na garagem, mas as cidades desburacadas, o tempo e tudo mais fez com que algumas peças e partes se soltassem, tá?
Então preocupe-se sempre com o seu carro, preocupe-se em sempre cuidar. Primeiro sim, em questão direta, sempre verifique a suspensão do seu carro, rolamento, freio. É sempre importante você verificar isso. Desculpa o erro, tá? Para manter o seu carro em dia, para você não gastar mais, para você ficar sempre em segurança, ok? Mais uma vez, obrigado a quem assistiu esse vídeo até o final. Obrigado a quem não é inscrito no canal, se inscreve aí, curte e compartilha esse vídeo, você aí que está vendo esse vídeo até agora. Mais uma vez, obrigado a quem assistiu o vídeo até o final. Se você tiver alguma dúvida, né, sobre o carro em si, comenta aqui embaixo que eu vou responder para vocês. Creio que esse vídeo tenha explicado algumas coisas que podem se soltar, tá? Lembrando que pode ser outra coisa, alguma coisa agarrada no assoalho, ou sei lá, tipo, alguma coisa agarrada perto do radiador, tá? Então preocupe sempre em verificar aí seu carro direitinho. Se você não souber fazer isso, não tiver como entrar embaixo do carro, leva na oficina, pede para alguém ver pra você, tá? E é isso, mais uma vez, muito obrigado a quem assistiu o vídeo até o final. Até o próximo vídeo, falou e tchau!